station. Have a media experience. The future is now. Hoje o tema é interessante, como já disse, estamos a falar da influência dos partidos políticos na vida dos jovens angolanos. Isso é uma coisa que afeta nós, jovens angolanos. Por isso, esteja ligado no Moangolé Rádio Show. Este é o debate. Qual é a sua opinião? Dá a sua opinião. Qual é a sua opinião acerca deste tópico, não é? Estamos a abordar um tópico muito interessante, muito interessante. Por isso é que vamos debater qual é a importância, o que é que os partidos políticos têm feito do positivo dos jovens angolanos. Isso é muito importante porque, para frisar este tema de hoje, é muito importante porque nós temos acompanhado e temos visto que praticamente os partidos políticos têm usado os jovens mais como instrumentos de propaganda, não pelo seu nível de inteligência, não pelo seu nível, pela sua capacidade intelectual, mas sim têm usado os jovens mais por propaganda. Querem algo? Usam os jovens. Mas não usam os jovens para emancipar os jovens, dar o poder aos jovens, educar os jovens. E na tua opinião, na tua sincera opinião, já se viu que cá na diáspora, cá no Reino Unido, o que nós precisamos é uma união coesa de todos os jovens angolanos, de todas as camadas jovens, mesmo escola, precisamos de uma união tremenda, que é para simplesmente estamos aí, que é para divulgar o bom nome da Angola. Exato. Mas não achas que a inserção de partidos políticos cá na nossa comunidade faz com que essa união completamente se quebra? Porquê? Porque nós estamos aqui, na rádio, nós não estamos aqui a falar em nome de um partido político, porque automaticamente quando tu apegas com um partido político, então automaticamente tu praticamente distancias do que é a angolanidade genuína, passas a defender uma ideologia de um partido. Então, qual é a tua opinião acerca disso, meu mano? Tu como ativista e como um mano que tem sempre batalhado pela angolanidade, achas positivo a inserção de partidos políticos cá na nossa comunidade ou mesmo na sociedade? Se for ainda em Angola, ainda se entende. Sim. Mas na diáspora? Pronto, vou me referir só mesmo aqui no Reino Unido, né? Pronto, e posso até estender até os outros países, mas é assim, eu acho que é negativo. Exato. Os nossos filhos, infelizmente, não têm ninguém, né? Tivemos aqui um anúncio, mas acreditamos que o anúncio, não sei, vocês estiveram aqui em Manchester, não fez muito em prol da comunidade. Só os nossos filhos da comunidade menor não têm muitos role models, não têm muitas pessoas exemplares, ou quase que não têm, para eles verem, para poderem então seguirem como um exemplo, se calhar não ser como eles, mas ser melhor, para ter uma plataforma, porque isso faz bem à autoestima da criança. E nós cá, as comunidades menores, não temos isso. Tem sido uma luta muito forte que as comunidades têm estado a fazer, né? As diferentes comunidades das comunidades menores têm estado a fazer para elevar esse espírito. E então, e nós na nossa comunidade angolana, realisticamente, nós não temos. E então, e este princípio de cores partidárias que vai causar conflitos, eu não acho que é benéfico. Não se vai refletir na vida dos jovens. É negativo, porque os jovens aqui, em primeiro lugar, né, segundo os dados estatísticos publicados no princípio deste ano pela BBC, está no website da BBC, façam o Google e vejam, os jovens britânicos não acreditam na política. Eles chamam que a política não tem nenhum bocado de influência na sua vida e é feito na base da corrupção. Os nossos jovens, aqui na Inglaterra, nós somos jovens e chegamos aqui um bocado cedo, sabemos o quanto é fácil para nós, os jovens, se integrarmos na sociedade. Então, este é o pensamento dos nossos jovens. O que está-se a fazer com esse pequeno grupo de jovens que vão participar aí, hein? Vão meter essas pessoas um bocado mais abaixo, porque eu não vou ver esses jovens a saírem dali com um bocado mais de qualidade individual, como um indivíduo, para poderem se defender em todos os sentidos. Têm que ser bem preparados. Será que eles vão dar bolsa de estudos aos jovens
vão pagar propinas, nós não soubemos, nunca houve isso aqui na nossa comunidade. Só é política para quem então? Para que as pessoas que estão à frente destes tipos de organização, deste tipo de evento, então sejam pessoas que passam então a ter um nome e quando forem nos séniores lá em Angola, sim, perante aos séniores, terem acreditação. São os nossos rapazes que andaram lá na Inglaterra a fazer o trabalho na comunidade de Castão. Estão a prejudicar. Porque aqui na diáspora estão mais ou menos estão mais tipo caçulinhas, não é? Tipo caçulinhas. Ou minis. Sem querer, porque é assim, nós estamos aqui, para ofender, sim, nem para menosprezar. Mas a comparação que eu vejo com relação, se você quer meter num escalão, eu acho que eu meto no escalão de mini, porque só um mini, é que sabendo desse tipo de atrocidades que nós estamos a viver aqui na comunidade, que são as minorias, não podiam fazer esse tipo de coisas. Estão a vir mais é diabolizar a vida dos pais que têm lutado para poder emancipar os seus filhos, para tirarem oportunidade daquilo que é. Por que que esses partidos políticos não realizam uma palestra de motivação? Para os jovens, motivar os jovens que estudem, façam mais algo, venham aqui falar da história de Angola. Não acontece nada disso. Só. Então, quando nós aparecemos com essa mentalidade emancipada de querer ser contra, sim, a este tipo de ideia e motivação negativa, o que é que essas pessoas passam a ideia? Passam a ideia que nós somos uns meros frustrados, como já se tivera dito há tempo atrás. Então, passando a ideia que nós somos os meros frustrados e depois as pessoas ficam caladas e não falam nada, que automaticamente passam a ser, então, submissos à vontade deles, voluntariamente, à vontade dessas pessoas que vêm cá com essas ideias negativas, então nós ficamos mal vistos. Mas isso não tira a nossa força de vontade, já tiver eu dito aqui anteriormente, no programa passado, não tira a nossa força de vontade, nem tira a nossa crença de querer fazer aquilo que nós achamos que é bom para a nossa comunidade. Nós os jovens angolanos, num todo, mesmo até esses que vão estar no congresso do partido, mesmo os jovens da Casa CE, mesmo os jovens da UNITA, nós até um certo momento, ficamos a nos perguntar, afinal de contas, o nosso representante maioritário, quando chegou aqui, os seus discursos foram aqueles bombásticos, que não foram benéficos, uhum, que nós todos conhecemos, as palavras em que nós ouvimos a sua excelência, o senhor embaixador Miguel Neto, a dizer aqui em Manchester. É bom a gente repetir, porque nós às vezes nos lembramos mais do cu duro e do chuchuado e etc. E das coisas que importam, nós não lembramos. Então, quando somos chamados de mendigos, que viemos cá para pedir esmola, já não é benéfico. Já não é uma atitude de uma pessoa que vem representar todos os angolanos de um governo democrático, de um governo que ganhou eleições com uma maioria absoluta. Então, esperava-se uma ética uma ética positiva e com mais com uma aproximação para os angolanos. Vê-se uma distância entre as identidades que representam o nosso corpo diplomático e nós aqui da comunidade. Há uma distância. Por exemplo, estivemos cá um grande homem e é bem conceituado no MPLA, o Dino Matrosse. O, sim, Dino Matrosse, sendo representante da maioria, eu acho que era dever da sua excelência, sim, histórico, exato, histórico, falar com a comunidade, ouvir também os demais. Exatamente. Mas é aquilo, o Dino Matrosse não nos dá confiança. É? Nós, os 30 mil angolanos, não nos dão confiança. E é um bocado triste, porque os outros nossos irmãos... Porque ele veio aqui falar com uma minoria, aqui praticamente é uma minoria. E há um ditado que se diz. Há um ditado. Nós aqui, segundo Brian Richardson, no seu livro Say It Loud, nós temos um déficit de self-estima. E essas pessoas que estão à frente das cores partidárias, principalmente na JMPLA, vejam com quem estão metidos. Recentemente, anteontem, eu ia trabalhar e ouvi. Mais de 600 pedófilos foram descobertos na sociedade britânica. Professores, doutores, pessoas de uma classe social alta. Sim. E nós temos que começar a questionar quem são essas pessoas que estão a vir falar com os nossos miúdos. Sim, sim, sim. Fomos nós que passamos as fronteiras com os nossos miúdos e que fomos, de primeira, foram-nos cortados o direito de voltar em Angola sem com uma carta de chamada,
Está a entender? Uhum. Então temos que começar a parar e aquilo que o Gica Tetemba diz na música, que eu digo na música, valoriza a tua imigração. Temos que nos valorizar. Exato. Porque se nós não nos demos valor, fazer parte deste tipo de invento, nós estamos a nos destruir a nós próprios. Está a entender? Sim. E depois as pessoas passam uma ideia, Mano Alfa, de que prontos, essas pessoas são os revu, são os tal, não é nada disso. Exato. Nós somos angolanos, somos filhos de Angola, está a ver? De Cabinda, Cunene, Marolês, sentimos Angola até nos nossos ossos, conforme os nossos antepassados sentiram, nós continuamos a sentir Angola. E sentimos isso que se faz com as crianças que está-se a fazer, esses inventos que vêm, os tais músicos, e não motivam as crianças, é só dançarinha, depois da dança então vem o convite do partido, senão não vai ouvir de novo. Isso é negativo, pá, isso é maldade. E obviamente, falando nisto, Mandica, na tua opinião, o que é que tu achas deste comportamento mesmo dos partidos políticos cá, não é? Vamos falar já na diáspora. Passam mais a vida a promover. A promoverem atividades culturais, que também é bom. Sim, não é mal. Não é mal. Passam mais a vida a promover atividades culturais, não é? Que também é bom. Mas esquece-se um bocadinho do lado filantrópico, do lado da emancipação. Exato. Do lado da educação, educativo da sociedade. Não, nós temos visto, nós estamos aqui já para mais de 10 anos aqui no Reino Unido. Uhum, uhum. Há poucos incentivos, há poucos estímulos de debates, de plataformas de jovens estudantes encontrarem-se, mesmo até de fóruns, mas mesmo assim os fóruns de trabalho que se fazem aqui escolhem-se assim, escolhem-se todos entre eles. Não há, há pouco teve um fórum da BP, acho que foi da BP o ano passado, alguma coisa parecida, mas tu consegues ver que tanto o pessoal da embaixada só se escolhe entre eles, não há aquela abertura de inclusão de todos os jovens, não importa se é da UNIDA, se é do MPLA, mas de todos os jovens, da emancipação, de estarem juntos para simplesmente estarem para promover a angularidade. Na tua opinião, o que é que pensas acerca disso? Olha, eu tô completamente de acordo com aquilo que tu estás a dizer, porque assim, Alfa, é obrigação de quem já tivera dito aqui anteriormente, de quem ganhou as eleições sobre uma maioria absoluta, neste caso, foi o partido do MPLA, né? E a sua excelência, o Presidente da República, Sr. José Eduardo dos Santos. Vamos respeitar, ganharam as eleições, sim, temos que ganhar. Aqueles que são de oposição, sim, têm que respeitar, vamos ao Parlamento, epá, uns estão em desvantagem, outros estão em vantagem, então temos que respeitar. Mas acredito que o princípio de partida é de melhorias. Nós queremos melhorias. A entrevista que o Sr. Presidente da República deu depois de 21 anos, sem dar uma entrevista, o Presidente falou que os portugueses estão a chegar, estão a se acomodar, estão a ficar. Por que os jovens portugueses estão lá? Porque nós temos um déficit de quadros. Aqui no Reino Unido, na nossa comunidade, já existe muita gente a estudar, muita gente a se formar. As pessoas às vezes dizem, estão a fazer tudo por competição, porque o outro fez. Mas as pessoas estão a abraçar uma direção e é muito bom. É mesmo com essas propinas. Uhum. É mesmo com essas propinas que vieram dizer que são as tais molas, temos que deixar de viver das molas. Infelizmente, os grupos partidários não pagam bolsa de estudos para os jovens. Isso também é que vai fazer com que esse tipo de inventos se tenha um sonho. Acabou o sonho, é papá? Acabou o sonho. Está a ver, mano? Porque é esse tipo de atitude que se faz com que isso torna-se um sonho. Apesar dos ingleses nos darem esmola, mas o Student Finance ainda paga a tua faculdade. Ainda te dá um dinheiro para os miúdos, para ti. E isso motiva. O que é que os partidos políticos estão a trazer para contrapor isso que o governo britânico tem? Ou para adicionar? Pronto, eles estão a te pagar os 3 anos de faculdade, nós vamos te pagar o mestrado, porque eles não pagam. Isso seria um bônus? Estaria cheio o fórum. Estaria, conforme diz o outro, a deitar para fora. Mas não vai estar a deitar para fora, acredito eu, por causa disso. Pode até deitar para fora no primeiro, mas no segundo não vai deitar para fora. Vai estar as moscas. E eu não quero ser pessimista, porque os jovens aqui têm uma mentalidade que para nós já até dizemos que os jovens são em terceiro, mas é a forma de estar no meio da juventude desse país, em que os jovens vão onde há benefício e algo positivo e alguma coisa que possa então eles possam aprender ou abdicar
para que se reflita no lado positivo das suas vidas como indivíduo e tirarem vantagem então para poder viver por aí afora. Conforme dizia o Dr. Jonas Savimbi, um angolano, que um macaco não pode andar em muitos caminhos. Tem que andar só num caminho. Então nós temos que fazer os nossos jovens ir a um caminho. Somos angolanos, se somos patriotas, se somos históricos, se entramos na mata, então tem que ser nós a fazer algo para tirar vantagem. O governo britânico está a pagar, nós vamos pagar o resto, vocês vão trabalhar para Angola, tem partido. Faça uma lei para poder então meter também esses jovens a serem parte de Angola. Olha, todos aqueles indivíduos que estudaram aqui, que nasceram aqui na Inglaterra, né? Ou que já estão aqui há muito tempo e formaram-se, por lei, têm o direito de ter trabalho garantido durante um ano em Angola e depois o resto fica à vossa escolha. É para pelo menos as pessoas durante um ano já vão saber o que é Angola. Uhum. Porque existe muita ideia péssima e negativa com aquilo com respeito a Angola. Está a entender? Principalmente os jovens que têm já de partida aqui no Reino Unido tudo que é político é corrupto. Exato, e se calhar até vão em Angola e vão ser bons mestres, vão ser bons líderes, bons professores, bons carpinteiros e etc. Está a entender? Mas nós continuamos sempre a pensar baixinho. Quando vamos, temos que aniquilar o partido da oposição ou o outro partido, se somos todos angolanos. Nós não podemos perder tempo a lutar pelo protagonismo conforme os partidos lutam. Isso não é positivo na vida dos jovens. Os jovens veem isso porque nós fomos que matamos menos, nós fomos que matamos mais. Então, o que é que isso está a dar? Em tempos de democracia, nós já não queremos discutir com isso. Queremos saber como é que vamos levar o pão no Minguito, no Miguel, do Kazenga ao Rangel, do Rangel ao Mayombe, do Mayombe ao Cunene, do Cunene Mar Leste, etc. Por aí afora, Angola toda. Este é que é o objetivo número um. Este é que tem que ser a agenda de um governo que está aí para o seu povo. Está a entender? Não é qualquer um jovem que aparece com uma ideia, ou num país democrático, os jovens têm que reclamar, são logo chamados de frustrados. Temos aqui um embaixador, o senhor Miguel Neto chegou aqui, logo de imediato nos chamou de frustrados, que vivemos de esmola. É essas propinas, que nós ainda, as propinas do governo britânico ainda estão em cima, e podemos pagar de volta, sim senhora, porque vamos ter trabalho e vamos pagar em prestação, mas as pessoas preferem isso, porque não existe melhor da parte do nosso governo. Agora, nós não vamos aceitar determinados indivíduos que passam noite nos bailes, despender, fazer só e só coisa, serem perseguidos pelo governo britânico, é que vão ficar à frente do nosso mundo. Temos que começar a ter um bocado de consciência, está a entender? Porque isto não é um ataque, mas é o que aconteceu no Brasil, um cheque. Exato. Temos que acordar. Esse é o nosso 7-1, Mangopis. Temos que acordar, porque se nós não acordarmos hoje, nós vamos esperar que os outros é que estão a vida agora que temos que acordar. Exato. Enquanto os outros estão a confiar conosco, e afinal de contas nós nos passamos de uns meros papagaios, que disse aqui o Lope do Nascimento, que só vivemos a repetir as coisas. Exatamente. A entender? Exatamente. Todo tipo de coisa negativa nós vivemos a repetir. E isso não é muito bom para um espírito positivo. Os nossos cotas querem estar velhos e sentar na cadeira, e já deviam até, e ver que os seus filhos podem até não ter a capacidade que eles esperavam, mas têm a intenção, têm a força de vontade. Então, este programa aqui de hoje, Alfa, para mim, é o 7-1. É para os angolanos acordarem. Temos que acordar para as coisas verdadeiras. Vamos deixar de brincar com coisas a sérias, que só nos destroem ainda cada vez mais. Por falta de apoio, por falta de apoio mesmo das instituições, por falta de apoio das instituições que deviam estar aí com os angolanos, faz com que nós crescemos aqui, praticamente estamos aqui dispersos. Ao abandono. A cada um, Deus por si. E ao abandono. E como se não bastasse, vieram nos puxar o tapete. Porque a Dona Maria, a Dona Ana Carreira, né? Sim. Que estava anteriormente à frente dos destinos da embaixada, né? Embaixadora. A Dona Ana, ela chegou conjuntamente com o Home Office, uhum, e acredito com as Nações Unidas. Então, porque Angola já estava mais de 10 anos de paz. Sim. Então sentaram. E então a Dona Ana Carreira, para contribuir para aquela parte, fez então a aprovação do cartão consular como para reconhecimento dos angolanos. Tu chegavas na embaixada com testemunha, tinhas o cartão consular e não é preciso carta de chamada, com o passaporte britânico, ias em Angola, conseguias lá. Sabemos que no nosso país não é fácil. Exato. As coisas também estão a melhorar, não podemos pedir muito da Angola.
para tratarmos o nosso passaporte. Agora, o senhor embaixador Miguel Neto chegou aqui, retirou, puxou-nos o tapete. Não estão a nos ajudar. É complicado. É complicado. E quando nós, que fomos fazer manifestação ali em frente da Embaixada de Angola, em Baker Street, fomos recebidos pelo senhor Eduardo Sangueve, nós explicamos isso tudo ao senhor Eduardo Sangueve. Com certeza. Que pelo menos esperávamos de uma explicação, porque vocês têm a revista UESA que tinham no momento para informar a comunidade e têm as vossas vias como informar a comunidade, que informassem. E nós não falamos por aqui, fomos, perguntamos aos nossos irmãos no Canadá, na França, em outros coisas. Se fosse um mandato ministerial, sim, seria coisa. Mas o que o senhor Eduardo Sangueve pode nos dizer apenas é que o Estado é que manda. É que as pessoas não se mentalizaram que Angola já não precisa mais de cantores. Cantores já temos muito. Nós já não precisamos mais de cantores. Nós precisamos de engenheiros, precisamos de doutores, precisamos de políticos, precisamos de deputados, pessoas que estão capacitadas, que é para tentar mudar o curso da sociedade angolana. Exatamente. Agora, quando vocês enchem os jovens com ideias partidárias, automaticamente vocês, como eu posso dizer, afastam os jovens da verdadeira essência do que é uma comunidade, do que é uma sociedade angolana. Na tua opinião, Angica, o que nós devemos fazer como jovens, mano? Quais são os métodos que nós devemos usar para tentar, porque nós já vimos que praticamente os cotas estão nem aí. O objetivo deles é mesmo, vamos tentar bloquear esses jovens com muita cultura, muita dança, muito kuduro, muita kizomba e acabou. É realmente, o primeiro lugar, são muitas perguntas que saem. São muitas perguntas que saem, porque a pessoa começa a se perguntar, porquê que esses cotas entraram nas matas? Porquê que esses cotas fizeram as tais lutas de libertação que hoje muitos batem nos peitos? Sou histórico! Está entendendo? O grão que eles atiraram no chão não se reflete. Nós não estamos a aproveitar disso. Não temos vantagens nenhuma. Ainda continuam a ser os filhos dos portugueses e os portugueses a terem mais vantagem daquilo que vem da Angola com relação a nós aos angolanos, se queremos dizer assim. E então é muito importante que nós, jovens, ali onde é que nós podemos contribuir, vamos dar o nosso máximo. Exato. Vamos dar o nosso máximo e temos que estar consciente que enquanto existir estes tipos de pessoas com essas mentalidades reprógnas que só cada vez nos empurram mais na desgraça, vamos continuar, muitos de nós vamos ser bloqueados, muitos de nós vamos fechar a porta, vamos virar a cara, mas é bem verdade que a gente acredita que isto também é uma forma de contribuir. Nós aqui, esse debate, já estamos a dar um pontapé de saída. Conforme já tivera dito, estamos aqui a sacudir a nossa comunidade com um 7-1. Não quero buscar terminologias futebolísticas para poder então falar daquilo que acontece à volta da nossa comunidade, mas essa é uma forma só, mais direcional, que eu vejo para poder pôr a coisa num contexto para que todas as pessoas possam entender a minha linguagem, se assim pode ser. Então, portanto, é nós que temos que começar. Sim. Já não tem mais outra coisa, porque festas, eu conto, só vem músicos atrás de músicos, cantores atrás de cantores. É a cultura da Angola, isso ok. Mas então não podemos promover a mentalidade, a forma de pensar dos indivíduos angolanos que amanhã vão viver nessa sociedade. Quem esteve em Angola, quem governou Angola até agora, muitas das pessoas, foram pessoas que viveram fora de Angola. O José Eduardo dos Santos viveu muito tempo fora de Angola. O Agostinho Neto foi um presidente que foi imigrante. Está vendo? Em Moçambique, o Eduardo Mondlane viveu fora. O Kwame Nkrumah no Ghana viveu fora. Mas contribuíram com força de vontade para os seus países. Então nós também temos que acreditar. Então temos que ser nós que temos que dizer, sai Satanás, se assim for possível. Exato. Dar costas a esse tipo de invento que só vão beneficiar. Porque esse congresso da JMPLA especificamente, é para beneficiar os mini que querem ir nos sênior demonstrar que estão a fazer trabalho para poder coisa. E são pessoas que não carregam em si uma boa posição que os miúdos vão olhar para ele e dizer, sim senhora, é um role model, é um exemplo, sim senhora, não quero ser como ele, mas quero atingir algo melhor. Não tem, mano.
Então, eu não acredito que... É como já dizia a minha avó, quando via eu e o meu primo a conversar, dizia, o roto a dar conversa no rasgado, a dar conselho no rasgado. Epá, mano, isso aqui é completamente problemático. As pessoas, é conforme já tivera dito anteriormente, que vão mesmo ir nas suas campas, vão morrer, nós os adultos vamos bazar. Vamos deixar mesmo aqui os nossos medos em confusão. Qual é o amor à pátria? E ainda vem aí no Facebook dizer que as pessoas que fazem manifestação aqui na Inglaterra dão as caras, fugindo um bocadinho do contexto, passou para ir buscar o que essas pessoas dizem. Não, isso não é nada disso, nós não demos as caras. A coisa que existe aí é que nós somos pessoas que estamos dispostos a fazer algo para que se melhore então esta conduta, para que haja uma conduta melhor. Porque, mano, uma das coisas que se tem notado, praticamente os jovens perderam, há muitos jovens que estão a perder o orgulho de ser angolano. Então, já estão até aí para outras nacionalidades, outros estão a virar muçulmano, outros estão a virar completamente de inglês, outros estão a virar jamaicano, quer dizer, já perderam aquele amor à pátria, aquele amor de ser angolano. Porque está a ver, as pessoas não entendem uma coisa, que se pensam que música vai nos influenciar para nós continuarmos angolano. Quantas pessoas ouvem o Cabo Snoop? Quantos miúdos que não são angolanos ouvem o Cabo Snoop? Da mesma forma que a gente ouviu 50 Cent, ouviu tantos outros, Lil Wayne, as pessoas ouvem o Cabo Snoop, as pessoas ouvem o Edi Tulsa, pessoas que não são angolanas, mas não são influenciados diretamente para a cultura angolana. Está a entender? Música, hoje em dia, não vale a pena eles tentarem vir com isso, não vai. Nós temos que vir, conforme veio o Dino Matrosso para falar com algumas pessoas do MPLA, é conforme tem que vir aqui os dirigentes. Temos alguém ali? Estamos a falar com o nosso obviamente. Master Ngola Mvunje. Rafa, tu falaste um bocadinho, eu ouvi no programa da rádio, estavas a falar da questão da falta de apoio das instituições. Sim, mano, até falando da, hoje o tema, obviamente, nós estamos a abordar sobre a influência dos partidos políticos na vida dos jovens angolanos no geral. E tu como estás ligado com a juventude, diretamente estás ligado com a juventude pelos trabalhos filantrópicos que tens feito cá no Reino Unido, não é? E também Angola. Na tua opinião, mano, o que é que tu achas da influência dos partidos políticos na vida dos jovens angolanos? Porque o que tem se visto é que os partidos políticos têm usado mais os jovens mais para como instrumentos propagandísticos, mas não pela inteligência, pelo nível de filantropismo, pelo nível de capacidade que eles têm, mas usam mais é para benefícios de agendas partidárias. Na tua opinião, o que achas acerca disso, mano? Não, Alfa, como tu disseste muito bem, disseste quase tudo o que é necessário dizer em relação à influência dos partidos políticos nos jovens angolanos, principalmente aqui no Reino Unido. E nós vamos só fazer uma retrospectiva, vamos regressar um pouco ao tempo. Epa, nós temos que ver um dos problemas sérios que acontece no nosso seio, principalmente das pessoas que emigraram. Nós temos que ver, em primeiro lugar, quando nós saímos de Angola, na maioria, digo isso, 99% dos angolanos que saíram de Angola em busca de melhores condições. Quando cá chegamos na Europa, na sua maioria, 99,9% dos angolanos, para poderem se instalar aqui nesse país, para ter uma certa, para poderem integrar-se na sociedade, para poderem ser aceitos, todos nós tivemos que usar uma desculpa. Estávamos a fugir da guerra. Na nossa maioria, como o MPLA, na altura já se encontrava no poder, na maioria de todos nós tivemos que dizer que estávamos a ser perseguidos pelo partido no poder. Esse era um argumento genuíno, era verdade. Havia pessoas que saíram de Angola porque estavam a ser politicamente perseguidas. Sim. Mas muitos foi simplesmente uma desculpa que a gente inventou, valer, era conveniente na altura dar essa desculpa. Agora, se a gente vem com esta desculpa
E aqui os ingleses e outros povos europeus nos receberam para nos salvaguardar, que é para nos dar aquilo que a nossa terra não nos deu. Uma vez que a gente está aqui, eu não vejo sentido nenhum, absolutamente nenhum, de nós continuarmos divididos entre cores partidárias. Porque eu acredito que quem de fato tem aptidão para a política, quem acha que a política é a sua praia, é aí onde ele quer ver o seu futuro, é aí onde ele quer desenvolver como profissional, é para vai fazer política em Angola. Angola está precisando de muitos políticos. Sim, agora, sim. Vir aqui para o Reino Unido e começar a manipular, a indoutrinar os jovens de formas a dividirem uns aos outros, porque imagina. Vocês estavam a falar aí da questão da JMP lá, do Congresso. Eu não vejo, quer dizer, sentido nenhum, não vejo qual é o valor que isso tem acrescentado aos jovens angolanos, um Congresso da JMP lá aqui. O JMP lá em si diz tudo, juventude do Movimento Popular de Libertação da Angola. Uma vez que as pessoas começam a dar muito ênfase nessa coisa de juventude do partido tal ou do partido X, o que isso cria em si já? Uma divisão entre os angolanos, porque nem todo angolano tem queda para a política, nem todo angolano está interessado em cores partidárias. Mas quando começam a vir com essa história de partidos políticos, o que vai acontecer? Estamos a cometer os erros do passado, os erros que os nossos mais velhos cometeram no passado. E isso é porque nós angolanos temos pouca memória, a nossa memória é curta, porque nós temos que ver, nós vivemos durante 500 anos sob o regime colonial. Durante esses 500 anos, a nossa a maior ambição, desde que os portugueses entraram em Angola, desde que o Diogo Cão chegou à Foz do Rio Zaire, nós resistimos à colonização. O sonho dos angolanos era um dia ver o país independente, era um dia sermos nós os donos dos nossos destinos, era nós ter um Estado Estado, era nós sermos donos, quer dizer, os maiores a usufruir daquilo que a nossa terra produz. Sim. O que é que aconteceu quando alcançamos a independência? Os partidos políticos, até antes da independência, quer se concretizar, os partidos políticos começaram a gladiar-se entre si, criaram uma guerra civil que destruiu o país por completo, tivemos um atraso social dos piores no mundo, tivemos o desenvolvimento humano foi dos mais lentos. Então, isso é suficiente para nós darmos conta que as questões, os partidos políticos não beneficiam em nada os angolanos. Estamos no século XXI, os angolanos têm que começar a ver que nós não podemos continuar a viver entre as cores partidárias, porque daqui a pouco as pessoas vão confundir Angola com MPLA, Angola com NITO, Angola com KCC. Sim, sim. Há quanto tempo os partidos políticos existem? Angola existe há sei lá quanto tempo. Os partidos políticos, não há nenhum partido angolano que tem mais do que 70 anos de existência. Então, quando os angolanos, quer dizer, atribuem toda uma história ou despejam toda uma história de um povo numa cor partidária, para nós estamos a ser um povo com um problema sério de mentalidade, com um problema sério de afirmação e com um problema sério de identidade, porque a identidade dos angolanos não pode ser partidária. Alfa, tu como jovem vives aqui no Reino Unido, hein? Uma sociedade democrática, tu não vês os jovens a falar dos partidos políticos aqui a única altura que se fala dos partidos políticos é nas eleições. Com certeza. Tu não vês aí pessoas andar de um lado para o outro a fazerem campanha de... com a bandeira da UNITA, do MPLA, com camisolas do partido. Porque isso atrapalha o desenvolvimento humano das pessoas, atrapalha o desenvolvimento intelectual e até mesmo acadêmico das pessoas, porque é aquilo que se diz, quer dizer, assim que o pintainho sai do ovo, já tem um gajo à espera dele para lhe fritar. Com um olho bem quente a 360 graus. mas, mano, então, isso passa-se a ver, obviamente, depois o Mandica também vai fazer algumas perguntas, mas isso passa-se a ver que está-se a cometer o mesmo erro do passado. Porque se nós formos a ver, epa, praticamente os nossos pais, os nossos avós, a maior parte deles todos cresceram com aquela ideologia política. Porque a maior parte deles, epa, tem uma ligação. Não, é difícil ver um cota que tipo, epa, consegue falar abertamente da história da Angola sem ter medo acaba sempre por mencionar, olha, um partido político daqui ou daqui lá. Não achas que o erro do passado está-se a cometer exatamente o mesmo aqui no nosso presente? Um dos grandes maus que existiu na história da Angola, na realidade da Angola,
foram as questões dos partidos políticos. Os partidos políticos traíram os angolanos. Hein? Esperou-se 500 anos que é para a gente alcançar a independência. Por ambição, por egoísmo, os partidos políticos não conseguiram encontrar consenso, não conseguiram juntar-se numa só causa, não conseguiram ver Angola como um bem comum no qual todos deviam juntar-se para que este bem comum, então, fosse uma realidade, que todos nós pudéssemos desfrutar daquilo que é uma coisa que é simplesmente de todos nós, Angola. Não fomos capazes de fazer isso. Angola está em paz há 12 anos. Sim. Não se aceita que se está em paz e depois passamos por um processo de reconciliação, entre aspas, de reconciliação. As pessoas têm que ver qual é o significado de reconciliação. Reconciliação significa que duas partes ou mais partes que noutrora andaram desavindas, decidiram então dar as mãos, decidiram, quer dizer, pôr tudo de mal que andou no passado para que juntos possam reconstruir, para que juntos possam viver em paz, para que juntos possam viver numa sociedade com harmonia, para que juntos possam trabalhar para o mesmo fim, que é a prosperidade do seu povo. Se a gente encontra-se numa fase de reconciliação, hein? Estamos numa fase de reconciliação depois de vários anos de guerra civil. Uhum. Se superamos a guerra civil, que foi levado a cabo pelos partidos políticos. Os líderes políticos decidiram então que era a altura de nós darmos-nos a mão, acabar com a guerra fratricida que existia entre nós e nos reconciliarmos entre angolanos. O que significa que a partir daquele momento, Angola só tem um partido. Uhum. Este partido é Angola, é os angolanos. Mas quando a gente passa por um processo de reconciliação e você vê aqui jovens que tinham muito para dar para o futuro daquele país a caírem no mesmo erro de dividirem-se em cores partidárias, então nós vamos continuar. É aquilo que se diz, vamos dar um passo à frente e dois passos atrás. Quer dizer, damos um à frente e dois atrás. Agora, também é aquilo, com um pouco daquilo que o Chico estava a falar, porque cabe aos pais educarem os seus filhos para que os seus filhos não sejam manipulados por qualquer uma pessoa. Com certeza. O que eu vejo disso é manipulação. A única coisa que se faz agora, se essas pessoas que vêm aqui mobilizar os jovens para atividades partidárias, é para, se fosse no sentido de elucidar os jovens, se fosse no sentido de capacitar os jovens, se fosse no sentido de, por exemplo, aconselhar, nós temos aqui, os jovens angolanos aqui estão carregadíssimos de problemas, hein? Se fosse nesse sentido de aconselhar, ou escutar quais são os problemas que os jovens enfrentam, fazer com que eles tenham um futuro melhor, fazer com que eles estejam melhores preparados para poder aproveitar as oportunidades que esse país oferece, porque nós estamos num grande país, a Inglaterra é uma grande nação, e se os jovens, e se nós conseguirmos potencializar tudo aquilo que eles têm, então é uma geração de angolanos que um dia, quando regressar ao país, vai fazer aquilo que nunca ninguém fez. Os angolanos, principalmente do Reino Unido, têm a maior chance de serem, dos angolanos que emigraram, serem os que possam mais contribuir para o desenvolvimento em Angola. Mas não acontece isso porque, há pessoas que estão dispostas a continuar com a sujeira do passado. Exato. Manipular, ludibriar, quer dizer, formatar a mente dos jovens. Eu, pelo menos, digo que os meus filhos, eu não acredito que os meus filhos cairiam nas mãos de certas pessoas. É aquilo que o Gica também disse. Só bem para finalizar, eu, por exemplo, tive agora conhecimento de uma situação do senhor Dino Matroso, hein? Sim. Uma pessoa que teve uma participação longa no processo na luta de libertação do país, uma pessoa que se pode dizer que na sociedade angolana devia ser visto como um modelo, como uma figura, quer dizer, um símbolo da liberdade dos angolanos. Não se aceita que uma pessoa como Dino Matroso saia de Angola, hein, em várias ocasiões, para vir cá no Reino Unido para participar em atividades do MPLA e para em atividades do MPLA e criar formas de como manter a hegemonia do MPLA aqui no Reino Unido. Quer dizer, em vez de ser uma pessoa, quer dizer, um símbolo de união entre os angolanos, passa a ser um símbolo da divisão dos angolanos, porque não se aceita que um Dino Matroso vem de tão longe para vir aqui simplesmente sentar com as pessoas do MPLA. Não faz Sim. sentido não, isso, nem porque um bocado. O Dino Matroso tem que ser mais do que o MPLA. Exatamente. O Dino Matroso tem que ser acima de tudo um angolano, independentemente da filiação dele partidária. Mas isso é só para ver que nós estamos numa situação muito complicada, e se os jovens angolanos aqui não começarem a despertar, o futuro está ameaçado. Com certeza. Porque depois do representante ter ferido
o seu embaixador Miguel Neto ter ferido diretamente a áurea dos angolanos com uma lâmina em que disse que tem que deixar, porque até que o senhor Miguel Neto, né, não sei se um dia vai fazer isso, se explicar o que é que ele queria dizer com a nos chamar mendigo, e até criamos um slogan que é muito bem conhecido por aí fora: mendigos, famintos, mas somos angolanos. Sim, yeah, então é esse tipo de coisa que aconteceu. O senhor Miguel Neto, até ele vir se explicar, nós vamos continuar sempre com isso na cabeça. Fomos feridos por eles. Até mesmo até aqueles que estão no MPLA também foram feridos pelo Miguel Neto. Exatamente. Justo. Mas falando agora nos partidos, e o Mano Vuz frisou muito bem, porque não tem lógica, temos. Epá, se vem até para contribuir para a emancipação dos jovens, até ainda, epá, se calhar ainda era louvável. Ah, olha, a UNITA. A UNITA tiveram cá quando o senhor presidente Samakuva esteve aqui, é 2012 ou 2013? 2013, acho que vai. Sim, tirou-se os nomes, anotou-se que iam fazer coisas da juventude, nós não vemos nada da UNITA. Aparecer. Sim, o João e o Domingos, eles não falam nada, não é nada da UNITA, a UNITA não faz nada aqui, mas tem representantes da UNITA aqui. Agora, Gica, uma coisa que também não podemos fingir, é pá, nós temos feito o nosso ativismo, temos dado a nossa contribuição, mas também não acha que nós jovens temos a responsabilidade como angolanos de pressionar mais os representantes a fazer mais pela juventude? Quer dizer, eu acho que, na minha opinião, os jovens praticamente desinteressaram-se. Sim. Número um. Número dois, temos que dizer nós jovens todos. Eu acho que nós devemos pressionar mais. Pressionar eles a fazerem, porque ao fim e ao cabo, falando da embaixada, até fiz mais da embaixada, eles manejam o erário público do povo angolano. Então nós temos a responsabilidade de saber, de questionar. Sim, porque os jovens angolanos, na sua maioria, prontos, como há muitas aberturas e algumas oportunidades, mesmo com os cortes que o Partido dos Conservadores tem estado a fazer, né, nos últimos anos, mas as propinas para a faculdade continuam a sair, para os cursos, para o colégio, e agora está a sair para os cursos profissionais. As pessoas estão um tanto quanto pouco preocupadas a mudar o destino das suas vidas, deixarem de sair daquele grupo de pessoas que só vivia de um salário de limpeza. As pessoas estão a tentar dar um outro ênfase nas suas vidas, está a entender? E deixam de se preocupar com isso, pá, tão fartos, tão cansados, porque um pai que chega em casa, chega na mulher, cumprimenta, dá um beijinho. Miguel está onde? Miguel já é o filho de 18 anos. Papai, ele foi no comício da JMPLA, está vendo? Não é querer aqui subestimar a JMPLA. O pai, quando chega, então, como é? O que foi ali? Ah, não, pai, temos que continuar a representar o partido com muita força, com muita intriga, porque Angola vai mudar. Mas então o pai lhe pergunta: o que é que então eles estão a fazer para te mudar, você que está aqui na minha casa a fumar liamba, a comer a minha comida, não trabalha, não faz nada? O que é que esse partido está a te falar para você mudar, para se tornar um homem? Estás a entender? Então, porque nós já não estamos mais no tempo da mata. Quando estávamos lá a lutar, quando os cotas estavam a lutar, porque o Lope do Nascimento disse, e temos que respeitar isso, levou sangue e suor. Agora é preciso que nós, jovens, estudamos juntos. Exatamente. Uma maneira plausível, como é que vamos levar a nossa comunidade. Não é querer separar. Exatamente. Porque depois os cotas dizem sempre: ah, vocês... É sempre com aquele mesmo salada russa. Vocês são o futuro da manhã. Mas sempre... Estamos a fazer então isso para vocês. Estão a fazer confusão por quê? Porque vocês falando, estão aqui, estão falando mal de Angola, vocês não são patriotas. Não. Estão a sujar o nome de Angola. Não. Roupa como fui sempre criticado lá em Angola. A roupa suja lava-se em casa. Sim, tanto é que a roupa suja lava-se em casa, que o senhor embaixador Miguel Neto chegou descaradamente e nos chamou mendigo. Sim. Então seria eles mais velhos, hein, com um princípio ético, que a roupa suja lava-se em casa, chamava em porta fechada com os filhos e dizia-nos: oh, filhos, epá, vocês têm que deixar de viver dessa vida, pá. Eu não estou muito contente daquilo que vocês vivem. Vamos mudar de vida. Ninguém aqui é pessoa mal educada. Queremos falar mal do senhor embaixador. E o seu embaixador tem filho cá? Sim, o seu filho mais velho. Está a entender? Então, é esse tipo de situações que a gente começa a parar e nos perguntar: mas isso então é que é? Será que continuamos em luta de libertação agora entre nós, ou o quê? Os libertadores contra os que foram libertados no passado? É? Mas quer dizer, existe aqui agora um problema. Quer dizer, nós agora estamos a apanhar moca
Quer dizer, isso parece uma passagem de moca. O branco deu moca no nosso escota, o nosso escota está longe da moca. Quer dizer, isso é uma brincadeira, mano. Nós não podemos continuar assim. Para que se faça, para que haja uma governação patriótica em Angola, que inclua todos os angolanos, nós temos que primar pelos âmbitos verdadeiros e os critérios mais profundos de reconciliação. Não vale a pena. Abaixa tribalismo, abaixa separação, abaixa isso de cores partidárias. Eu jovem, por exemplo, ou tu, Gica, tu entrando num partido político, se fosse ainda até Angola, ainda tem dizer para ir até Angola. Agora, cá no Reino Unido, tu entrando num partido político, qual vai ser a tua criatividade? E depois, o Master Angola hoje há pouco tempo ainda falou que os angolanos que vivem no Reino Unido são uma das pessoas, são um do grupo dos imigrantes, que têm mais oportunidade. Tem pessoas que estão a vir na Inglaterra a nado. Sim. Atravessarem mares, não viram debaixo do caminhão. Essas pessoas que estão a... Por isso é que eu cantei o Valoriza a Tua Imigração. Porque o Valoriza a Tua Imigração é praticamente tudo o que nós passamos. Pessoas que estão a vir aqui a nado. Hã? Debaixo do caminhão, ou indivíduos de raça negra que entraram com documentos de pessoas brancas. Isto é sério, pá! Indivíduos que entraram aqui e falaram mal do escota ali em Angola. E hoje estão no mesmo sítio. Estão no mesmo sítio. São as pessoas que promovem os tais partidos. Então, nós temos que começar a nos respeitar mais. Sim. Temos as pessoas que foram nas cadeias, que não foram reeducadas. Temos os criminosos que cometeram crimes que não foram reeducados, continuam no meio da comunidade, e isso são coisas perigosas, extremamente perigosas. Com certeza. Estás a ver? Então, quando nós passamos esse tipo de informação às pessoas, isso cria aqui, enche-se um balão com um ego muito revoltante. Com certeza. As pessoas dizem assim, quem são esses indivíduos? Não, estamos numa sociedade democrática. E não vale a pena virmos aqui com fintas, porque ninguém aqui está mais para fintas. Querem ficar com finta? Ficam lá com as fintas. Nós não vamos admitir que os nossos irmãos sejam brincados, sejam aldrabados, fatigados por essas pessoas. Com certeza. E falando nisso, é mesmo para frisar, os responsáveis dos partidos políticos, falem com a comunidade, não tenham medo, falem com a comunidade. Não cometam mais o erro do Miguel Neto, do embaixador Miguel Neto. Sim. Do diplomata da embaixada. Porque, infelizmente, vocês fazem parte da nossa comunidade. Olha, vai na Irlanda do Norte, fala com os angolanos que estiveram lá durante esse tempo a organizar a comunidade. Até lutas saiu na Irlanda do Norte, desde que a nossa comitiva, o nosso grupo diplomático entrou ali na Irlanda do Norte. Saiu problemas, houve violência. Tá vendo? As pessoas causam intrigas, mas nós já não estamos na luta de libertação, em que iam atrás, em que o Rosa Coutinho vinha, falava com o Neto, falava com o Savimbi, não vamos dar na fene lá, não estamos mais nesse coiso. Esse campo ficou para a nossa história, vamos aqui avançar. E o presidente Neto disse, no manifesto do MPLA, num dos primeiros manifestos do MPLA, o Jonas Savimbi também já disse que primeiro o angolano, depois o angolano, e sempre o angolano. Então é um bom caminho para nós nos apegarmos e seguirmos. Eu vou dizer mais uma vez, faça uma challenge. Se o pessoal do Jô Tempelá estivermos a ouvir, da UNITA, vamos sentar um debate nacional com todos os jovens, porque infelizmente já foi provado, já é provado. Em termos políticos, vocês não vão conseguir nada aqui no Reino Unido, porque os jovens aqui, muitos, se você me falar de política, tem que ser políticas concretas, porque eles sabem. Porque nós temos aqui jovens que estão a estudar ciências políticas, que estão a estudar leis, então eles têm capacidade para isso. E infelizmente muitos até já perderam o gosto da angolanidade. Por isso é que, mano, vocês podem tentar com vossas conferências aqui no Reino Unido, será muito complicado vocês tentarem complicar. Até a conferência. Acontece sempre isso. Sim, não... vai acontecer. Mas só que se os objetivos forem aqueles que nós soubemos, os objetivos não vão se conquistar. Não vão se conquistar. Os jovens vão chegar lá, vão vir, acabou. Vão beber o banquete, vão comer o banquete, tudo, e depois acabou. Sim, vão ver uma música, acabou. É perca de recursos e de energias e de tudo. Tá. Exatamente. Vendo? Então, eu só me pergunto, essa agenda veio de onde mais? Essa agenda de que tem que vir aqui nos intoxicar com os músicos, nos intoxicar com os cursos. Nós temos um déficit grande
é emancipação. Educação. A nossa educação, o nosso autoestima é muito baixo. Não temos indivíduos que fizeram no passado algo benéfico. Tem sim, mas que pessoas aplausivas que fizeram algo benéfico para que os nossos miúdos, nossos jovens possam ouvir com atenção aquele que concretizou, aquele imigrante que chegou e lutou e se emancipou, aquela mãe solteira que chegou aqui com os filhos, o pai que chegou aqui e tal, as suas histórias para poder então dizer, epa, não, realmente, epa, essa família passou um momento muito, muito pesado e é muito bom prestar atenção às suas experiências. Não! Vamos a ver aqui dizer que temos que estar a seguir isso do partido porque a estrela, a bandeira. Não, isso, essa conversa aí é conversa para papagaios que vieram de não sei de onde. Isso não está bom. Os partidos políticos, há uns anos atrás, até tiveram ainda um... Tiveram um bocadinho de presença na capital. Não, mas também, quer dizer, fazia-se os tais inventos, os tais reunião, mas quando chegasse na hora do dinheiro, meu Deus do céu, aí conhecesse quem... Sim, porque, estás a ver, os vícios, tá a ver, continuamos sempre com aqueles mesmos vícios antigos. Hein? De querer roubar o que é do outro, que não é seu, pôr no bolso. Querer burlar, essas burladoras que continuam aí. Depois já não conseguem mais. Isso faz destruição deles todos. Pois, estás a ver? Acabam por se destruir. E são outros nossos irmãos que a gente até. Epa, uma pessoa não sente pena, mas a pessoa fica revoltada. Porque já estão num país em que há muitas oportunidades. Vamos ainda tirar vantagens, estudem, façam, vamos fazer qualquer coisa, mecânico, pedreiro ou doutor, para ir lá em Angola dar. É isso que deviam motivar. Olha, eu tive num encontro. Encontro-se antes de terminar, da comunidade do Ghana, lá onde eu vivo, em Londres, na minha zona de Cricklewood. E o meu vizinho convidou-me, né, porque a gente está sempre a conversar sobre Angola, África, e essa é a nossa problemática diária. Em que o ministro da Educação do Ghana veio de férias visitar a família, né, como se fosse nós, eles para eles aqui, é como nós vamos em Portugal, né, uhum. Veio visitar a família e convidou muitos jovens do Ghana, jovens que estão a estudar, e motivou, aproveitem, o governo inglês estava espalhando a universidade, aproveitem, estudem, façam isso. Nós no Ghana não estamos em condições ainda de chegar a pagar cada um, mas aproveita, tira a vantagem, estuda, trabalha, faz o sacrifício, porque o teu dinheiro lá no nosso país, vamos criar caminhos viáveis para vocês terem mortgage e comprar casa, para que as coisas sejam mais suaves e vocês voltem no país bem. É assim, dar a mão ao irmão mais novo, dizer que volta assim, não é dar a mão. Por isso é que hoje em dia em Angola, as pessoas dizem, quem está a fazer mal hoje em dia, já é só para você ver o quanto são negativos as pessoas intelectuais em Angola. O quanto o papel das pessoas que estudaram em Angola tem sido muito, muito péssima. Hein? São as pessoas que hoje em dia o separatismo já está mesmo na família. Uhum. O filho do tio fulano, porque o tio fulano estudou, agora trabalha na empresa X, é melhor, a tia fulana não vale. Dentro das famílias, então, é esse realmente a ética que queremos passar para nossas famílias. Não é bom esse tipo de coisa. Pais, às vezes, que os filhos engravidaram determinadas meninas, hein? Em vez de dizer no filho, você engravidou a filha do outro, vai assumir a responsabilidade. Não, isso não é mulher para ti. Nós somos uma família de bico X e eles não têm o nosso bico. Sim, portanto, o nosso nome é X. Não pode ir com esse. Gente que representa Angola fazer isso. Estás a ver, mano? Nós vamos nos perguntar, e são essas pessoas que querem vir falar para os nossos miúdos. Come on, man. Temos que parar. Pensar, mano. Com certeza. É assim, falando nisso, o programa está mesmo no fim. Eu vou dizer, vamos dica. É para nós temos que voltar outra vez aqui. Não, sim. O tema, olha, uma hora para duas horas passou rápida. Tá a ver? Esse é o nosso papel. Essa é a nossa contribuição que temos a dar à nossa comunidade. Tentar incentivar os jovens, tentar emancipar os jovens e tentar, acima de tudo, espelhar a verdade e a realidade dos fatos. Meus manos, partidos políticos, ideias partidárias, deixa só o quê? Peraí, até aqui. Ideias partidárias aqui na Inglaterra, aqui na diáspora, não pega. Não vai pegar. E também não é benéfica para nós angolanos, nós jovens principalmente. Nós precisamos de projetos concretos, projetos credíveis para a nossa angolanidade, projetos que vêm educar, projetos que vêm emancipar a nossa juventude. Não, nós não queremos essas coisas. Cultura, tudo bem, uma vez ou outra, não podemos dizer, mas neste momento que nós precisamos, como eu disse, nós não precisamos mais de cantores, nós precisamos é de doutores, sim, engenheiros, precisamos é de políticos, e friso mais uma vez,
políticos, para tentar trazer uma roupagem nova na vida política angolana. Porque a vida política angolana está muito old school, aquilo é old school. É mesmo escola velha. Então nós precisamos de uma reestruturação no sistema político, no sistema econômico, no sistema social da nossa Angola. Falo da Angola como falo da nossa comunidade no Reino Unido, mesma coisa. Por isso é que eu digo, mano, vamos unir. Mais uma vez eu faço uma challenge. Se tiver a nos ouvir, vamos fazer uma challenge de um debate nacional cá no Reino Unido, um debate com todos os angolanos, todos os jovens, para podermos debater esse tema. Mano, Gica, para terminar, para mandar uma mensagem, eu só queria que mandasse uma mensagem de 2 minutos para toda a comunidade. Parem e comecem a refletir. Separar não é solução. Unir é solução e é a razão. Porque não podemos continuar sempre a nos guerrear entre nós. Se nós nos amamos e se nós vivemos um espírito, queremos viver um espírito de irmandade aqui na comunidade, é para união, união, união. É mesmo só para frisar, vamos nos unir como jovens angolanos, porque já vimos que infelizmente há poucas instituições cá de Estado, há poucos cotas que querem mesmo estar aí para emancipar os jovens. Tem alguns, como já puderam. Só a contribuição do Mano Vuz no programa 2 já é uma motivação para nós. É, exato. Já é uma motivação para nós continuarmos a fazer o nosso ativismo e continuarmos a espalhar. Então, com cotas como o Mano Vuz há poucos, então precisamos de mais Mano Vuz cá na nossa comunidade. É, exato. Precisamos de mais Mano Vuz, precisamos de mais ideias, precisamos de mais ativistas cá na nossa comunidade para tentar darmos uma roupagem diferente à nossa comunidade, os nossos jovens, os nossos irmãos que estamos aqui, porque tem muitos. Cá, vamos esquecer dos partidos, é mesmo a união de todos os jovens angolanos, é mesmo a emancipação, uhum. E estamos aí, por isso é que eu faço mais uma challenge, vamos ter esse debate nacional, porque você, uma pessoa não vê projetos credíveis que vocês têm, nunca ninguém chegou aqui na comunidade e dizer, olha, esse é o nosso projeto que nós temos, esse é o projeto credível, gostaríamos, já que você que fala à toa, vocês que são, que vossa boca é esquadra e tal, está aqui esse projeto agora, vamos trabalhar nesse projeto. Sim, vamos mostrar algo positivo. Eu convido os 3 partidos políticos a este debate. Quer para as pessoas verem que nós não estamos aí porque é bonita, Não, nós todos vamos sentar e debatemos os reais problemas da nossa comunidade. Nós temos que debater os reais problemas da nossa comunidade, o que de fato nos afeta. Não vamos aqui vir com ideias partidárias, com ideias destrutivas, com ideias de separatismo. Este é que é o objetivo. Por isso é que está ligado na Mangolé Radio Show. Fiquem ligados. Eu sou o Alfa Coabo. Foi um grande prazer ter aqui o Mano Gica Tetembo. Um grande abraço para o Márcio Angola Mvunge, para todos os irmãos, o Tepe Angola, todos os manos que têm promovido, que têm dado o seu apoio na Mangolé Radio Show e também na Mangolé TV, obviamente. Por isso, fiquem ligados. Eu vou vos deixar com este grande som, comunidade angolana. Mais uma vez, Gica Tetembo. Yeah, não percam o seu trabalho. Para mais informação, Mano Gica, vai dar trabalho. Como é que o pessoal faz que é para escutar o teu trabalho? Não, é rápido. É só fazer o Google Gica Tetembo Mixtape 2013. Vai para os seus dois. Vai logo, está logo ali na musicalidade toda. Por isso, fiquem ligados. Olha, brevemente, nós estamos a trabalhar. Vamos trabalhar para visualizar mais a mixtape também, né? Em termos de vídeos, e vice-versa. Por isso, fiquem ligados, grande projeto, Imigrante Discípulo, esse é o nome da mixtape, né? Yeah. Imigrante Discípulo, fiquem ligados, grande trabalho. Vão, acessem a mixtape, tem muita verdade da nossa comunidade, tem muita, muita verdade da nossa angularidade. Por isso é importante as pessoas escutarem música, músicas verídicas que vêm para emancipar a nossa juventude, a nossa angolanidade. Por isso foi um grande prazer ter-te aqui, Mano Gica Tetembo. E vamos voltar mais vezes. Definitivamente, não custou nada, foi subir no base e vir para aqui, é dar o apoio, é aquilo que nós dizemos, é vice-versa, né? Prontos, portanto, na minha agenda há espaço para isso, né? Eu venho dar uma força no meu irmão. Estamos nessa batalha, estamos juntos nessa praia. Pinamos juntos, temos que nadar junto. Vamos nessa. Vamos nós todos. Fica mal quem quiser ficar. Se começar, vamos acabar. Já estamos no fogo. Quando é que é, velho? Força, um abraço. Alô, Coabo. Vamos, galera, do show. Não percam, próxima sexta-feira, mais um grande programa, um grande tema.
Por isso, fica ligado, eu sou o Alpha Quab mais uma vez, com Jika Tetemba, yeah. Master Golanguns, é para Mongolia Radio Show, Mongolia TV, tudo na mistura. Soul Station. Have a media experience. The future is now.